Olá pessoal, sejam bem-vindos ao Unidade número 4, tema 23. Unidade número 4, que é analisando informações, o tema 23, que é analisando as fontes de informação 2, tá certo? Vocês desenvolveram o trabalho das 5 tabelinhas? Tá? Quando você for ler um artigo científico, algum trabalho nessas bases de dados, você primeiro faz o seguinte, para agilizar, você faz uma leitura superficial dele, né? Somente do resumo. Agora, quando você for pegar essas informações e for começar a anotar sobre elas, tirar as referências, eu vou dar umas dicas para vocês agora, tá certo? Primeiro, você faz, como já falei, uma leitura superficial, ou seja, uma leitura dinâmica, tá certo? Sobre o artigo, lê todinho, introdução, desenvolvimento, as metodologias e a conclusão, tá? Depois disso, o que, é que você vai fazer? Você vai descansar um pouco a cabeça e volta fazendo uma leitura mais aprofundada, com calma e sem pressa. Você viu que o artigo serve para você, você viu que o trabalho serve para você, você vai fazer uma leitura aprofundada. Ah, Matheus, mas é um livro, então procure o capítulo desejado, onde você acha que tem informação desejada e faça a leitura aprofundada desses capítulos. Já fez uma leitura com calma, ou perdão, uma leitura rápida, dinâmica, agora uma leitura mais aprofundada, tá certo? Para quê? Para você poder identificar qual é o objetivo daquele artigo ou daquele trabalho, a metodologia, desenvolver, enfim, compreender as partes dele, tá certo? Para poder desenvolver, né, uma visão geral sobre ele mais aprofundada, tá certo? Depois você vai parar e refletir sobre tudo que foi lido, tá certo? Mas para isso eu vou dar uma dica para vocês. Se possível, de primeira instância, nesse primeiro momento, faça um fichamento textual ou um fichamento de resumo. Matheus, como é que funciona isso? Tem um exemplo aí no livro de vocês, tá? O fichamento de resumo ele vai significar como? Você põe a referência bibliográfica, que você já aprendeu a fazer como é que faz, né? Põe a referência formatada, né? Depois você vai ler o texto e vai escrever um resumo na ordem que tudo aparece, tá certo? Um resumo do texto com suas palavras, não precisa tirar nada do texto, não precisa copiar, né? Você resume com suas palavras. Esse trabalho pode servir muito depois para você desenvolver a sua parte teórica, o seu referencial teórico, que todo trabalho tem um referencial teórico, tem uma vertente teórica, claro, né? Por mais que seja um trabalho prático igual ao meu, que eu estou desenvolvendo videoaulas, desenvolvendo um livro, eu tenho a parte teórica. Então, lembre-se de fazer com cuidado, com cautela, olhe o uso das palavras. Para não ficar repetindo palavras, existe um dicionário online chamado Dicionário de Sinônimos, tá certo? Dá um pulinho, visita, o endereço está aparecendo aqui no VT do Dicionário de Sinônimos, olha lá, tá? Tem o dicionário de antônimos também, procura dicionário, dicionário impresso, ajuda muito, tá? E não se esquece, dá uma revisada com o professor de português na parte textual e, se possível, dá uma revisada metodológica para ver se está tudo ok com o bibliotecário escolar, se possível, se ele estiver na sua escola, tá ok? Então, você vai fazer esse desenho, esse trabalho primeiro agora, tá certo? E aí você vai botar nesse fichamento textual um resumo com suas palavras, né, na ordem que elas aparecem, e busca expressar as ideias do texto em geral, tá? E depois a gente vai ver que nós temos dois outros tipos de fichamento, que é o fichamento de citação e o fichamento bibliográfico em si, né? Que é no fichamento textual, bibliográfico em si, que você vai citar as ideias do autor, né? Que seria a paráfrase em si, tá ok? A gente se encontra no próximo tema. Espero vocês, bom trabalho, estou torcendo por vocês. Até mais!